No, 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 no. Esse é você antes de deixar o like. Esse é você depois de deixar o like. Oxi! Oxi! Tu tá aqui de novo, menor! E aí, bora? Hã? Bora? Não! Não, moço! Chamei Satanás. Tá ali, ó. A vítima... Ei, irmão, vou tacar uma pedrada na tua cabeça, viu? Taca, pra tu ver, taca. Eu duvido, eu digo que tu é homem. Taca. Toma. É mesmo? Não foi nada. Olha só, que delícia que é você conhecer um ser humaninho desse jeito. Ai, meu Deus, menino desgraçado. Tá ali, ó, a vítima. Não foi nada. Rapaziada, peço a vocês deixem seu like. Vídeos todos os dias nesse canal. Desculpa o vídeo ser pequeno, mas se bater 1000 likes, eu posto um vídeo de 8 minutos. Então, valeu, até o próximo vídeo.